você vai levar jaqueta de graça. California Racing. Exatamente, preste atenção. A California Racing com o nosso querido Coy, que está há muito tempo no programa, você conhece a jaqueta. Nylon de paraquedas, super zíper, botão de pressão, saem as mangas, vira colete, tem capuz. É essa jaqueta que você tanto esperou para comprar. Tá aqui a chance para comprar, principalmente para você que vai viajar para Europa, Estados Unidos ou Japão. Exatamente. Vai pegar muito frio, neve, então a dica é comprar. Lá fora sai quanto? Lá fora, no Japão, custa uns $300 uma jaqueta. Europa, Estados Unidos, Europa, Estados Unidos, mais barato um pouco, uns $200. No Brasil sai por quanto a jaqueta? Aqui vai sair mais ou menos por $50, vai ser melhor ainda. Mas vamos falar em cruzeiros. Quanto sai uma jaqueta? Telefone fora do gancho, obrigado. Quanto sai uma jaqueta? Uma jaqueta vai custar R$7.800 à vista. Tá? R$7.800, uma jaqueta. Isso. Se eu quiser pagar em duas vezes, por quanto? Você pode pagar em duas de R$4.900. Se eu quiser pagar em três vezes? Você pode pagar em três vezes de R$3.900. Tá. Fala aí um negócio de graça, de graça. O que que sai de graça? Bom, acontece uma coisa. Se você comprar duas jaquetas, a terceira é completamente de graça. Meu amigo, se você comprar duas jaquetas, a terceira é de graça. Fui entendido, a terceira é de graça. Então venha na California Racing neste domingo, das 9 da manhã até as 6 da tarde, Lorena 1784, nos Jardins. Promoção até quarta-feira, se durar o estoque. Anote o telefone, 643990 e fale. Telefone? Não, esse eu já falei. Era jaqueta infantil, tem também. Venha comprar que está no preço especial. Só no fim de semana essa sua é promoção. Senão você não ganha tanto. É bom aproveitar no domingo, hein? Yeah.